hoje a gente só pode comer pizza. Indo de café da manhã com pizza de ovo, almoço com pizza de feijão e até o jantar misterioso. E esse é o 24 horas comendo pizza. Começando com... E a primeira refeição é café da manhã. Já são 9h20. Eu tô morrendo de fome já, gente. Enquanto isso... A Eduarda tá dormindo. E eu já vou começar fazendo uma colagem com ela. Silêncio, silêncio. Eu tenho aqui um spray que tá cheio de água. E é com ele que eu vou acordar a Eduarda. Vambora, Eduarda, vamos acordar. Ai, que isso? Tá chovendo, minha filha. Eduardo, vamos acordar, eu tô com fome, minha filha. Ai, tá bom. O que a gente vai comer? Eduardo, hoje eu tô com vontade de comer alguma coisa mais americanizada, tá? Porque eu falo inglês. Desde quando fala inglês? Fala aí. I have fome. Fome em português. Ah, tá, não sabe. Então hoje eu quero comer um café da manhã meio americanizado, tipo ovos com bacon, Eduarda. Eu tô chique hoje, tá? Marcelo, você esqueceu que hoje a gente marcou de só comer pizza? Exatamente, Eduarda. Hoje a gente vai fazer ovos com bacon na pizza. E o primeiro ingrediente da nossa pizza é a massa, gente. Não pode faltar pizza sem massa de pizza. Outro é o queijo, Eduarda. Tem também... Não come não, garoto! O molho de tomate, o bacon... Eduarda, eu tava vendo aqui, eu acho que tá faltando um ingrediente. Ué, o que que tá faltando? Mas é claro, né, Dara? Como a gente vai fazer uma pizza de ovos com bacon sem ovo? É verdade, já vou colocar ovo... Não, não, não! Vai botar ovo cru na pizza? Claro, Eduarda. Meu Deus do céu. A Eduarda, como cozinheira, é uma ótima youtuber. Vamos lá, então. Vamos começar fritando esse ovo, meu Deus do céu. Meu Deus, vai fazer besteira, Marcelo. Não, Eduarda, eu não contei pra você, mas eu sou cozinheiro muito bom, secretamente, que eu também não contei pra ninguém. Meu Deus. Cadê? Eita, como cozinha. Eduardo, eu sou bom na cozinha, falei pra você. Bom também é uma palavra forte, né? Temos o ovo frito e também o bacon frito. Quase explodiu a cozinha, mas tá tudo bem, tá, gente? Agora, Eduardo, vamos pegar aqui a colher e pegar esse molho de tomate aqui, ó. Qual que é o lado aqui da massa? É, não, é o outro, tava certo. Tava certo, eu tô aprendendo agora, tá, tava, gente? Certo, cara, vê aí. Ó, vamos botar aqui pra fazer a nossa... Marcelo, falta mais. Seu... Então tá bom, né? Vamos colocar aqui. Ó, Eduarda, já vem, tem até cebolinha aqui no negócio. Eduarda, tá ficando chique essa massa. Marcelo, vem cá, deixa eu te perguntar um negócio. Isso aqui na tua blusa foi o óleo do bacon? Oi, gente, quase sofreu um acidente. Se você é criança, não use fogo. Pronto, Eduarda. Ó, agora eu taco com ovo ou queijo primeiro? O queijo. Tá bom, vou tacar o queijo aqui, gente. Cara, vai ficar bonito isso. Quer saber, Eduarda? Eu tô achando. Eu vou largar o YouTube e vou abrir uma pizzaria. Pronto, tá bom de queijo, Eduarda? Assim, quanto mais, melhor, né? Meu Deus, vai acabar o queijo, a gente já não tem muito, minha filha. Tá de manhã ainda, a gente tá fazendo pizza, 9 horas da manhã. O que que tá acontecendo com a gente? Vamos botar o ovo aqui. Vou botar com a mão mesmo, gente. Minha mão tá limpa, é isso que tem pra hoje. Nossa, Marcelo, tá grudado. Tá quente também, a gente acabou de fazer. Aqui tá sendo fumaça, produção! Ó, aqui, ó, produção, fumaça. É pra gravar pizza. Agora, galera, vamos pegar aqui o bacon, que é a melhor parte da pizza. E colocar ele bem aqui. A gente fritou tanto ele que ele agora tá parecendo uma cururuquinha. Isso, Eduarda. Reparte o bacon assim pra ficar bonito, fi. É, fi. Tem que dar na pizza... Tem que dar na pizza toda. Já tô ficando com fome. Vamos, Eduarda. Eu acho que essa pizza tá ficando a pizza mais bonita que eu já comi. E olha que eu ainda nem comi a pizza, tá? Bonito é uma palavra forte. Mas vai dar certo, Eduarda. Vambora. Gente, olha isso. Que isso, Eduarda? Não sabia que você tinha essa habilidade, não. Que pizza é, homem? Eu não te falei, não. Foi eu que queria pizza. Tá bom, então. Marcelo, agora só falta uma arte contemporânea aqui, ó. Gente, Masterchef? Ó, horrível. Horroroso. Que isso, Eduarda? Não vai cair, tenho fé. Pronto, Eduarda, agora vamos botar ela no forno aqui, que vai ser na famosa air fry. Eu acho que vai dar... Meu Deus. Como eu pego esse negócio aqui, gente, agora? Por bem ou por mal? Meu Deus, Marcelo, isso não vai dar certo, não. Já deu certo. Nossa, mas quase que dá ruim, né? É, deu bom, eu acho. Gente... A pizza tá pronta. Meu, Eduarda, olha como isso tá bonito. Ô, tá mais bonito do que pedir na rua, Eduarda. Eu não botei fé, tá? Eu admito, eu não coloquei fé na pizza. Não sei como é que eu como, eu vou me jogar no faro. Eduarda, cai dentro, minha filha, cai. Meu Deus. Ai, tá caindo. Tá gostosa? Meu Deus. Mano, eu tô com fome. Eita, o queijo! O queijo, Eduarda! Pega o queijo! Que isso, filho? Tá gosto de bacon? Tá gosto de ovo? De massa de tomate? Eu só comi a parte com queijo e tomate. Oh, meu Deus do céu, Eduarda. Come logo essa pizza, minha filha. Agora sim, esperei esfriar um pouquinho e
e eu já vou comer a pizza. Ai, meu Deus. Vai, cai dentro, ela tá muito recheada. Vai dentro. Nossa senhora, amado. Olha o que? Olha o queijo! Tá bom ou não tá, Eduarda? Gente, eu não tô acreditando na Eduarda, não. Vou comer isso aqui também, ver se tá bom. Meu Deus, ela tá despedaçando. Eita, queijo. Ah, quebrou. Vou te falar que esse aqui foi um dos melhores cafés da manhã da minha vida que eu já comi. Cara, tá muito bom o negócio. Nossa! Nossa! Você não tem mais braço. Galera, pizza de café da manhã tá aprovada. Agora a gente vai ter que esperar, ó, dar o horário de almoço pra gente comer uma pizza de frango, batata frita, arroz. E essa é só a primeira pizza que a gente já fez hoje. Ainda tem almoço, lanche e o jantar. Ai, Eduardo, eu já tô com fome e já são 12:37. Isso quer dizer... Mentira. Chegou a hora. A gente vai fazer a pizza de feijão! Gente, como vocês sabem, o primeiro ingrediente é a massa. Como toda pizza, o segundo ingrediente é o molho de tomate, nosso famoso molho. O único problema é que depois do molho de tomate vem o feijão. Molho de tomate colocado, gente, até agora tá bonito. Eduarda, boa sorte. Feijão quentinho. Pera, bota só de um lado, tá? Porque, meu Deus, quase derrubei o feijão. Porque a nossa ideia é fazer metade feijão e a outra metade um almoço comum, como arroz, frango e batata frita. Aí vai ficar bom, né? Ai, gente, vamos lá colocar esse feijão. Bota só de um lado da pizza, senão vai estragar. Eduardo. Sabe o que que é pior? O quê? Tá cheiroso. Ah, não, gente, não é possível. Agora, do outro lado, pra gente batizar o arroz, a gente bota um pouquinho de queijo. Tá, Eduardo. É o queijo no feijão também, tá? Mentira. Sim, Eduardo, toda pizza tem queijo. Queijo no feijão. Certeza. Bora logo, Eduardo. Bota esse queijo no feijão. Meu Deus do céu. Ainda bem que é a Eduardo que vai comer. Ah, não vai. Gente, pizza de feijão com queijo, tá bom pra vocês? Mas, gente, nem todo almoço é só feijão e queijo, né? Aqui a gente tem um prato de almoço convencional, né? Que costuma ser no Brasil. Franguinho empanado, batata frita... E arroz ressecado já. Mas esse vai ser o ingrediente da nossa pizza. Vamos salpicar arroz aqui na nossa... Eduardo, é almoço, a gente tem que comer coisa de almoço na pizza. Bastante arroz. Cara, deixa eu te falar, se isso aqui ficar gostoso, algum problema na terra tem. Agora eu vou fazer uma parte do frango, que vai ser essa parte aqui. E no frango, Eduarda, eu vou fazer tipo um frango à parmegiana. Botar um pouquinho de molho de tomate por cima, ó. Oh, vai ficar bom, vai ficar bom. Só o feijão que não. Agora eu vou salpicar aqui um pouquinho de queijo por cima pra ficar o quê? Gratinado e derreter em cima do frango. Gente, agora, Eduardo, o grande finale. A batata frita. Encostou no feijão. Mais uma pizza indo pro fogo, gente. Pizza de feijão com frango e batata frita. Que nude. E arroz, esqueci de falar. Pronto, Eduardo, a pizza saiu do forno e agora temos uma pizza de feijão, batata frita, arroz e frango empanado. Eduardo, tudo numa junção perfeita. Cara, tá tudo bonito. Gente, tirando o feijão. Gente, eu compraria se eu não soubesse que isso aqui era feijão. Mas o único problema é que eu sei que tem feijão porque foi a gente que fez essa pizza, Eduardo. Problemão mesmo. Vai, Marcelo, para de enrolação e come logo a pizza. Tá bom, Eduardo. Já que você pediu, eu vou começar. Claro que não com a de feijão, porque eu não estou preparado, né? Tô com fome, porque já... Marcelo, já são que horas? Gente, já são 1h14, já tá na hora de comer. Ah, tem arroz aqui, gente. Tem um arroz aqui, vocês estão vendo? Não tô preparado. Para de rir, não tô preparado pra isso. Tá, é gostoso. Tem gosto de pizza de queijo, batata, pronto. Agora, vamos pra frango à parmegiana, que é de boa ainda, né, Eduardo? Tá muito quente. Não, só frango à parmegiana deve estar mais gostosa de todas, dessa daí. Tem bastante queijo, olha isso, gente. Gente, comenta aqui embaixo se você acha que essa pizza tá bonita. Olha isso, Eduardo. Nossa. Olha o queijo, cara. Meu Deus. Tá, vamos comer. Eduardo, tô pensando no feijão, não tô conseguindo comer. Come, cara. Não tá... Essa daí não tá com feijão, é frango. A parmegiana, coisa que você gosta, vai. Olha o queijo. Queijudo. Tá bom. O único problema é que agora... Não, eu agora. Eu vou ter que encarar alguma dessas. Momentos de tensão.
Tá, vou começar aqui. Gente, deixa eu explicar pra vocês. Eu vou comer aqui, que é onde tem o feijão exato, tá? Porque aqui tem feijão, mas tem muito queijo. Eu vou tentar morder aqui e vamos ver o que, que vai acontecer. Tá pronto, Eduarda? Ai, não tô, não. Vamos lá. Pizza de feijão no almoço. Nossa, ele comeu. Que isso? Gente, o Marcelo tá lavando a boca. Não vou fumar, senão que é nojento. Nunca mais faço uma pizza de feijão na minha vida. Tá, gente, eu comi pizza de feijão, confesso que não tá muito boa. Só que o lado bom disso é que agora não é minha vez de comer. É a vez de quem tá gravando. É a tua vez, Eduarda. Como assim é minha vez? Porque é tua vez, eu já almocei, agora é tua vez de almoçar. Tá com nojo, Eduarda? Vamos lá. Eduardo, experimenta a primeira pizza aqui, ó, que é de batata frita. Eduardo, super tranquilo, vai, comeu. Boa. Ah, tem gosto de batata frita. Tem gosto de batata frita, tá boa. Pronto, Eduardo, agora é a vez dessa pizza aqui, ó. Pizza de a parmegiana. Frango parmegiana. Frango parmegiana, boa sorte, come aí. É boa, tem gosto de frango, é boa, gostadinha. Boa, né? Boa, gostosa? Boa. É uma pizza que dá pra comer no dia a dia. Ok, Eduarda, agora chegou a hora de comer a pizza mais apavorosa do nosso almoço, que é a pizza de feijão, Eduarda. Ai, meu Deus do céu, minha pressão tá caindo. Ai, eu vou morrer. Não, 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 mais, não pegou nada. Tá cheio de feijão aqui, cara. Ah, tá, tá bom. Tá cheio de feijão aqui. Gostei. Vai, mordeu. Mordeu, Eduarda. Sente o sabor. Gente, eu vou dar uma dica pra vocês depois desse almoço. Acho melhor ninguém fazer pizza de feijão em casa. Gente, é verdade. Não comam pizza de feijão. Não é bom. Agora a gente vai esperar o lanche da tarde, né, gente? Porque é aquele negócio mais leve, mais soft. Eu tô curiosa pra saber qual que vai ser a pizza do lanche da tarde. E ainda falta do jantar. Gente, já tá na hora do lanche e agora a gente vai fazer uma pizza um pouco diferenciada, né, Eduarda? Aham. Uhum. Iremos fazer uma pizza. E pra uma pizza doce, a gente precisa de doce. Então eu usei aqui chocolate. O que a gente vai fazer, gente? Cada um vai ter uma parte da pizza. Essa é a minha parte e essa é a parte da Eduarda. A minha já vai chocolate, né? Marcelo, bota chocolate na pizza toda aí. Eu quero chocolate em tudo. E que tal a gente botar esse chocolate aqui e derreter ele antes de botar os outros ingredientes? Porque, além de chocolate, temos sucrilho e leite condensado. Então vamos encher tudo aqui de chocolate, Eduarda. Vou botar todo o chocolate. Popou. Tem certeza, Eduarda, que isso aqui vai ficar bom? Absoluta, Marcelo. E se a gente botar um queijinho? Queijo não, Marcelo. Já viu queijo na pizza doce? Arroz e Julieta? Galera, a gente já esquentou aqui o chocolate no micro-ondas e agora eu tô fazendo assim pra ele dar uma derretida. Só que tá dando bem errado. Nada vai dar certo hoje. Nossa, Eduardo, você tá parecendo até um cimento. Parece que você vai construir uma casa. Tá parecendo um feijão. Ah, não. Feijão não. Fora de feijão de novo, não, Eduardo. Pelo amor de Deus. Repreender. Parecendo outra coisa que eu não quero comentar. Eduardo, eu não quero comentar o que tá... Meu Deus, Eduardo, tá parecendo mesmo. Tá parecendo com... Pô, tá cheiroso de verdade, eu tô com vontade de comer. Come, Eduardo. Come isso aí pra ver. Não atrapalhe minha obra de arte. Eu nem obra de arte, só uma pizza. Beleza, galera, já dividimos aqui o lado. Um é meu e o outro é do Marcelo, ó. A gente tá bem divididinho aqui. Só que o meu tem um ingrediente especial que eu não quis mostrar no início. Vou mostrar agora. Chocotone, galera. Sim, eu vou tacar um chocotone no meu pedaço da pizza pra eu comer. E eu vou colocar aqui, ó, um toque de crocância, eu diria. Tá bom, Marcelo? Gente, várias texturas que tem, né, a pizza da Eduarda. Exatamente. Aqui vai ficar meu Deus, bonito, vou sabe? Até roubar esse troco de croco. Ai, calma aí. Quebrou, tá? Chegou nem na minha mão o negócio. Ninguém mandou botar a mão na minha pizza. Mas a minha vai ficar ainda melhor. Por quê? Irei botar aqui, ó, crocância. E eu não vou botar dedinho pro dedinho, não. Eu vou meu tacar Deus. Mesmo. Porque... Meu Deus. Eduardo, eu gosto de crocância, deu tá? Deu a louca no Marcelo. Marcelo tá colocando leite condensado na pizza e Marcelo era na pizza, Marcelo era na pizza. Olha aqui, Eduardo, olha. Não bota na minha não, é só na sua, tá?
Caiu sem querer. Gente, mais um vai e volta. E tá pronto, Eduarda. A minha pizza doce está pronta. Gente, isso aqui não tá bonito, não. Eduarda, olha isso aqui. Olha essa beleza, obra-prima. Gente, o bom dessa pizza é que ela já tá quentinha. A gente já derreteu o chocolate. Então é só pegar e comer. Cai dentro, Eduarda. Vê se tá bom de chocotone aí com pizza. Pera aí, que tá meio grande. Eu cortei um pedaço grande. Gente, olha o tamanho do chocotone que Eduarda, vem cá. Me pega essa pizza aqui. Eduarda, ela te tampa. Vai, Eduarda, vai dentro. Eita, eita, chocotone. Nossa, pizza de chocotone. Primeira vez que eu vejo isso na minha vida. E tá... O que tu falou, Eduarda? Que tá aprovado. Marcelo, prova tu aí. Já que você manda, Eduarda, vambora. Ó, deixa eu pegar aqui minha pizza. Gente, olha essa pizza. Vamos ver se ela tá boa mesmo. Lá vai. Eita, crocante ela tá. Uhum, tá crocante. Tá gostosa? Boa, gostei. Gostou? Gostei. Bem melhor que a de feijão. Ah, que nojo, menina, não, hein? Ah, parece feijão. Gostei, tá aprovado. Gente, já tá de noite e agora tá na hora da janta. O que será que a gente vai comer? Alô, tá na escuta? Sim, pode falar, pode falar. Agora é hora, sim, sim. Tem certeza? Pode trazer a pizza especial. Vou levar. Exatamente, pode trazer. É, não sei se vocês estão preparados pra isso. Marcelo, que pizza misteriosa é essa? Ai, eu não tô gostando disso, não. A pizza chegou. Quem é você? Eu sou o cara da pizza misteriosa. Eu tô com muito medo. Ah, oh, me dá isso aqui logo, vai. Sou eu, Eduarda. Tô brincando. Eu, na verdade, fiquei com preguiça de fazer a pizza do jantar, que eu pedi a pizza do jantar. Caraca, mas eu vou jantar. Agora sim, vamos jantar. Então é isso, galera. Esse foi o 24 horas comendo pizza. Inclusive, já vou comer a última aqui, ó. Inclusive, Eduardo, a gente falou que ia jantar à luz de velas. Cadê a vela? Não tem problema, não. Meu Deus do céu, olha o cheiro de queimado, gente. Deixa o like no vídeo aqui embaixo. Se inscreve no canal. E ativa o sininho pra não perder o próximo vídeo. Valeu, galera. Tchau.